Jogadores lendários que nunca ganharam a Champions League. Jean-Louis Buffon, considerado por muitos o maior goleiro da história do futebol, com seus 45 anos de idade ele continua em atividade, mas mesmo já tendo disputado a Champions inúmeras vezes, ele nunca conseguiu levantar a taça da orelhuda. Diego Armando Maradona é mais que uma lenda para a história do futebol, ele é eterno. Mas assim como Buffon, ele também não conseguiu levantar a orelhuda. Jogando pelo Napoli no ano de 88-89, ele foi imortalizado ganhando a taça da UEFA. Ronaldo Nazário, mais conhecido como o Fenômeno, foi eleito o melhor jogador do mundo em 3 ocasiões. Além disso, o jogador tem 2 Copas do Mundo no currículo, então ele não é qualquer um, sem dúvidas. Porém, ele já disputou inúmeras vezes a Champions e também nunca conseguiu levar o título para casa. Zlatan Ibrahimovic, jogador que até hoje é a eterna promessa do futebol, disputou por inúmeras vezes, mais de 15 vezes a competição e nunca conseguiu levar o título. E se a gente montasse um time com os melhores jogadores que nunca ganharam a Champions? Deixe nos comentários o time de vocês e se vocês apoiam essa ideia.